E vamos lá, porque ó, férias das crianças, e aí gente, brincar na areia e em outros locais úmidos também, com este tempo, né, esse calorão danado, muita chuva, também tem que ter cuidado, viu? O período também é de muita proliferação aí das micoses, por isso você vai ver essa matéria agora comigo. Férias combinam com brincadeiras e contato com a natureza, seja no balanço, qualquer forma de diversão que envolva areia. Foi um desses períodos que a Andrea percebeu que no pé da filha, Nicole, haviam sinais da presença do bicho geográfico. Desde então, ela tem reforçado os cuidados. Ficar bem atenta, procurar saber se a areia é tratada, né? E tomar os cuidados sempre que sair da areia, fazer a higienização. Lavar os pés, lavar as mãos, né? Secar para não ter aí o bichinho geográfico. Nicole relembra os momentos de incômodo com a coceira. Ela também se tornou consciente do perigo. Coçava e incomodava um pouco para dormir, que era umas bolinhas, né? Então incomodava bastante para dormir. A gente tem que tomar bastante cuidado, né, para não pegar de novo. Além do bicho geográfico, a micose e o olho de peixe também podem ser contraídos num ambiente assim. Este seria o cenário perfeito para a proliferação da micose e do bicho geográfico. Forte calor, umidade, porque as chuvas estão frequentes, e areia. A alta temperatura colabora para o desenvolvimento dos hospedeiros e fungos, que são depositados por meio das fezes de cães e gatos. Por isso a importância de sempre observar a higiene do local. A micose, normalmente as manchas ficam mais brancas, né? Elas não se pigmentam quando a gente toma o sol, elas causam desconforto de uma coceira intensa. E sempre que você tiver o contato com areia, que você não sabe se essa areia ela é cuidada, né? Se ela é feita a higiene dela, você tem que se lavar com cuidado as áreas que entrarem em contato para não estar adquirindo nem fungo, nem os bichinhos, por exemplo, como bicho geográfico. Segundo a dermatologista, ao perceber qualquer sintoma, é fundamental procurar um médico. E ela alerta, se automedicar é um erro. Primeira coisa é não se automedicar, procurar ajuda, né, do médico, porque os tratamentos são eficientes tanto com o uso de remédio oral quanto medicamento tópico. É isso mesmo, qualquer dúvida, procure um profissional da sua confiança.